O médico Evaldo Stanislau, que comanda o setor de infectologia do Hospital de Cubatão, está com suspeita de ter contraído o novo coronavírus. Nessa entrevista, via Skype, o médico infectologista faz alguns esclarecimentos sobre a doença. Olá, pessoal, muito bem. A gente está com o Dr. Evaldo Stanislau, que está recluso em sua casa, em quarentena. Doutor Evaldo, como está essa quarentena para o senhor? Oi, Thiago. Hoje está sendo o melhor dia. Tive uns dias que foram um pouquinho mais difíceis. Hoje eu estou melhor, estou com menos sintoma, menos tosse, menos dor no corpo. Sobra aí, eu não estou conseguindo sentir o cheiro das coisas e não sinto também muito o sabor. Estou aguardando os exames, mas felizmente sem sinais de complicação. Então, que classificação a gente pode colocar os seus sintomas de coronavírus? É um caso leve, médio, é um caso grave? O que seria? O que eu tenho, que é o que a gente chama de síndrome gripal, que é febre, que eu tive, tosse seca, que eu tive bastante, tenho ainda um pouco, grande dor no corpo, grande adinamia, e essa característica da perda do olfato, alteração do paladar, às vezes uma dor de garganta, tem alguns pacientes que têm diarreia. O estágio seguinte é quando você tem a pessoa, além de ter isso, ela apresenta sinais de dificuldade respiratória. Então, a saturação de oxigênio cai, começam a aparecer sinais de dificuldade respiratória. Em relação ao terceiro estágio, esse é o estágio mais grave, que é quando a pessoa tem, além de tudo, uma alteração da consciência, uma dificuldade de respiração muito grande, que não melhora só com oxigênio, e sinais de instabilidade hemodinâmica ou de falência de outros órgãos. Aí é uma internação em unidade de terapia intensiva. A imprensa local está divulgando alguns casos de alguns profissionais da saúde com casos de coronavírus, inclusive tivemos mortes. O senhor acha que isso se deve ao quê? Está faltando equipamentos para esse pessoal? Não, Thiago, ao contrário. Felizmente, até o momento, eu não digo que não vá faltar. A gente tem que usar com racionalidade o que tem. Eu participo de uma força-tarefa da Prefeitura de Cubatão, faço parte dessa força-tarefa, tanto pelo pronto-socorro quanto pelo hospital. Tenho acompanhado os esforços de toda a equipe, é uma força-tarefa múltipla, o Conselho Municipal de Saúde está participando, os profissionais de todas as frentes de saúde de Cubatão estão participando, e a gente tem tido muito cuidado em recomendar o uso do EPI e assegurar que ele não falte. A gente tem adotado medidas de regulamentação e de controle do uso do EPI justamente para não faltar, mas não tem faltado EPI. O governo e até a Organização Mundial da Saúde está falando no uso da máscara, inclusive das máscaras caseiras. É funcional? A máscara, ela é necessária, ela é funcional no ambiente hospitalar, talvez seja necessária, ainda mais necessária no ambiente hospitalar, né? Mais até do que a gente recomenda atualmente. Baseado na Organização Mundial da Saúde, a gente deve usar máscara em determinadas situações. Talvez a gente até precise revisar essas indicações e ampliar um pouquinho. Mas, fora do ambiente hospitalar, a máscara de pano que o CDC dos Estados Unidos, que o Ministério da Saúde começaram a recomendar, ela não serve para proteger as pessoas. Isso tem que ficar bem claro. A máscara não serve para proteger as pessoas. Essa máscara, ela tem por finalidade pegar todas aquelas pessoas que possam ter o vírus e não terem sintomas, mas que ao falar, ao circular, elas distribuem o vírus. Quando ela põe uma máscara, ela não mais distribui o vírus. Então, o uso da máscara por todos, a máscara de pano, ao contrário do que todo mundo imagina, eu vou pôr a máscara para me proteger, não. Você está pondo a máscara para proteger o próximo. Porque se você tiver o vírus e não estiver sabendo, pelo menos você não está transmitindo com tanta facilidade. Apesar das restrições, muitas pessoas insistem em não respeitar as medidas. Stanislau faz um pedido a essas pessoas. Acreditem que o vírus está circulando. Acreditem que esse vírus se transmite. E acredite que esse vírus causa uma doença muito chata. Então, as pessoas, embora não enxerguem o vírus, têm que acreditar que ele está circulando e que ele pode causar uma doença, que pode, no mínimo, te causar uma tipo gripe muito forte.
e pode inclusive levar à morte. Então, tem que tomar cuidado. Não existe remédio, não existe vacina para tratar ou prevenir a COVID. A única medida comprovadamente eficaz é o distanciamento social e aquelas medidas individuais que a gente faz, da higiene das mãos e tudo mais. Então, eu faço um apelo para você que ainda não compreendeu, que está aí andando na 9 de abril, nos comércios, em outras regiões de grande circulação popular, não faça isso. O vírus, ele quer exatamente isso, que você fique pertinho um do outro, que um pertinho do outro transmite. E quando isso acontece, a consequência não aparece agora. Ela vai aparecer daqui a 10, 12, 14 dias. E pode ser que não apareça nem para você, porque pode ser que você seja jovem, relativamente saudável e que tenha uma infecção sem sintomas, mas que transmita para o teu pai, para tua mãe, para o seu tio, para sua tia, para o seu avô, para sua avó, para o seu irmão que tem uma doença crônica e essa pessoa possa até morrer por conta disso. Apesar de recluso em casa, o médico continua a trabalhar. Eu estou fisicamente afastado, mas até a hora que eu estou te dando essa entrevista aqui, desde a hora que eu acordei hoje, que foi 5 e pouco da manhã, eu não parei. Então a gente conversa com a turma que está em campo, a gente vai falando, a gente vai acompanhando e, na medida do possível, a gente vai trabalhando sim. Mas a hora que der, fisicamente, a gente quer estar de volta lá na linha de frente. O infectologista fala do trabalho realizado em Cubatão. Porque em Cubatão a gente criou uma estrutura muito boa, muito bacana, que eu espero que ajude as pessoas a superarem isso, né? Espero até que nem usem, mas que, se precisarem usar, que a gente consiga ajudar muita gente a superar esse momento difícil que a gente está vivendo.